Bem-vindos à Luzac TV. Olá, Inês. Olá, Ludmila. É um prazer estar contigo pela primeira vez. É verdade, duas mulheres a já apresentar o Luzac TV. Sim. E então, o que é que temos no nosso programa hoje? Hoje vamos ter uma entrevista com Ana Carina da Paula, investigadora e coordenadora de um projeto de investigação no Hospital de Notre-Dame. Temos ainda uma entrevista com Bia, a cantora brasileira, que é também porta-voz do Festival Nuit d'Afrique, este ano. Temos ainda também uma entrevista com José Rodrigues dos Santos, o jornalista e escritor português que esteve de passagem em Montreal para apresentar, para lançar um dos seus últimos livros traduzidos em francês, La Clé de Salomon. E temos uma reportagem da exposição da Calouste Gulbenkian na Caixa des Jardins portuguesa, com a presença de José Cesário, secretário de Estado de Imigração, e a habitual crónica de Carlos de Jesus. Fique connosco. Até já. Bem-vindo aos estúdios da Luzac TV. Obrigada. Se calhar começamos pelo mais atual, que é a participação, a porta-voz, não é, do Festival Nuit d'Afrique. Queria perceber o que é o festival e como é que aconteceu este convite. Então, pois é, esse festival é um festival que é bem extraordinário, porque é um festival que vai buscar artistas da África, naturalmente, mas também de lugares que foram influenciados pela África, né? Pode ser artistas que vêm do Brasil, que vêm de Cuba, que vêm de Colômbia. No caso, a programação é bem africana esse ano e eu sempre achei, assim, uma programação super diferente, artistas maravilhosos que a gente tem pouca oportunidade de ver aqui, alguns deles também que estão instalados aqui, que se misturam, não é, com influências daqui. E então, quando me chamaram para ser porta-voz, eu falei, ai, era tudo o que eu queria, porque como porta-voz eu posso ver todos os espetáculos. Tem algumas coisas aí que eu não imperdíveis, assim, de grande qualidade. É muito bonito. Algumas sugestões, então, para quem quer ir? Que é que, assim, com certeza. Os espetáculos que não devemos perder. Alguns que não devem perder, com certeza, é o espetáculo de abertura do padrinho do festival, que é o Tikanja Fakoli. Mas eu acho, eu tenho em francês diz o coup de cœur, né? Como é que a gente fala, uma paixão, assim, que eu descobri, que é o Ernesto Dabo, que ele agora está instalado, ele é de Guiné, ele está instalado aqui, no Quebec agora. O show dele é dia 13 de julho, a Guiné-Bissau, e eu realmente, porque existe um álbum de compilação dos artistas com 10, 12 canções, e ele abre. E eu, assim, ponho aquele disco, olha, fico de bom humor o resto do dia. Então, para mim, esse, né? E também, para quem gosta de música cubana, que é dançar salsa, Los Van Van, um grupo mítico de Cuba, que tá aí. Também Tabu Combo, um grupo mítico do Haiti. Então, tem muita variedade. Tem artistas da Etiópia, de Madagascar, enfim, é coisas bem diferentes. Antes deste festival, também ainda relativamente recente, era a participação de um programa, não é? Tinha um programa na Rádio Canadá. O que é que aconteceu? O programa acabou. Ai, meu Deus, né? Ai, meu Deus. Então, já era para ser o terceiro ano que eu tinha a minha emissão de verão e eu, bem feliz, adoro fazer o programa, também para fazer descobrir artistas daqui e do mundo. Mas os cortes que eles fizeram no orçamento acabou com a gente, né? Quer dizer, nem se cogitou. Isso... Foi sobretudo a área da música que foi muito afetada, não foi? Foi muito afetada a área da música, principalmente tudo que um pouco fora, né, dos padrões centrais, não é? Que não é produção local, ou americana, ou assim, enfim, anglo, mais francófono, isso aqui. Então, aqui a minha missão era muito música que chama do world, né? Música em português, em espanhol, em francês também, mas, enfim, nem foi falado no assunto, mas eu sempre, cada ano, era tipo, não era um contrato fixo, era uma coisa renovada, e eu esse ano entendi que foi isso que aconteceu. Fiquei com muita pena, porque era um encontro com o público muito gostoso para mim. E foi uma surpresa? Não foi uma surpresa, porque eu acho que esses cortes não têm sido uma surpresa. Politicamente, todo mundo já tem falado no fato de que existe uma política querendo um pouquinho enfraquecer a questão das ondas públicas, não é? Então, os cortes têm vindo ano após ano agora, né? Desde... Eu comecei a trabalhar na rádio em 2011 como
fazendo crônica cultural para o Franco Novo. Uhum. Já nesse ano havia cortes, no ano seguinte houve cortes, e cada ano meio que escapava pela pele do pescoço, assim. Olha, houve cortes, mas conseguimos salvar a tua emissão. Ops, conseguimos salvar a tua emissão. Esse ano foi tipo... Pois, realmente este ano foi assim também o ano mais problemático. Mais dramático, acho que foi assim, muito grande. Foi uma grande razia. Além da Rádio Canadá, portanto, agora não tens projetos para a rádio, que projetos é que estão agora para o futuro? Então, agora os projetos são musicais, porque afinal de contas eu sou uma cantora. Então estou terminando um novo trabalho que foi em grande parte gravado no Brasil. No Rio de Janeiro, com uma turma de músicos fantásticos, e inclusive um deles é meu primo, chama Edu Krieger, que escreve músicas para várias cantoras famosas lá do Brasil. E então eu estou terminando agora nesse verão, já que eu não estou na rádio, vou aproveitar para trabalhar nessa parte, terminar a parte musical, visual, ele deve sair em fevereiro. Uhum. Fora isso, também eu tenho feito muitas turnês com espetáculos em que eu canto, interpreto o repertório de outros. Por exemplo, recentemente a gente fez uma turnê grande com um espetáculo em homenagem a Lassa de Sela, que era uma grande amiga, e que um espetáculo com dança contemporânea e vários cantores interpretando o trabalho dela. E um outro que é homenagem a Jacques Brel, e que agora ficamos sabendo que vai se tornar um álbum lançado pela Spectra Music. E a turnê volta em janeiro também, são 10, 15 shows em grandes, grandes salas. Então tem várias coisas acontecendo, apesar de que eu vou ficar com saudade da rádio, espero que em algum momento eu possa voltar a trabalhar com isso, porque eu gosto muito. Mas a música está aí, eu continuo. Falamos agora de Jacques Brel, a ligação com a França ou com o mundo francófono já é uma ligação antiga. Portanto, agora vivo aqui, mas também já passou por França, não é? Já viveu em França? Sim, pois é, na verdade, as coisas vão acontecendo de uma maneira muito casual. Assim, eu vivia no Brasil, comecei a estudar jornalismo, né? Acho que você também estudou jornalismo, certo? E eu peguei um ano sabático, fui viajar. No meio desse ano sabático, olha, não sei como, não me pergunte, eu me apareci lá nas Ilhas Canárias. Consegui, entrei num barzinho para cantar, comecei a cantar uma música, não para cantar, entrei para tomar uma cerveja e sabe, tinha um brasileiro tocando, eu cantei a Garota de Ipanema e o cara me contratou para cantar no bar. E foi assim que eu conheci um marinheiro francês que passava por ali. Então foi, nos apaixonamos, nos casamos e fui morar na França. Então foi assim que eu morei na França e foi lá que eu comecei a minha carreira. E estamos a falar de que anos então? Olha, isso eu não vou nem contar porque você vai cair e vai se assustar, mas estamos falando, olha, eu fui para morar na França em 88. Aí, alguns anos depois, durante vários anos, eu era bem nova e comecei a navegar porque era um navegador, ele tinha um veleiro, eu fui morar no veleiro e naveguei, fui para o Brasil, fui para a África, foi assim que eu descobri um pouco, viajei para Cabo Verde, para Senegal, Marrocos e tudo. E depois, então, eu fui chamada aqui em 99, eu já estava fazendo minha carreira na França, tinha acabado de começar, e então fui chamada aqui para o Festival da Francofolie, e foi assim que eu conheci então meu segundo marido, que é ainda atual. Que é um quebequense. E foi aquela paixão, e então eu descobri o Quebec. No começo, bom, não era na minha ideia não vir morar aqui, eu estava muito bem na França, mas pouco a pouco o Quebec me conquistou. Também o fato de que minha carreira deu certo aqui, que então era fácil viver aqui, não ia ficar dependendo somente de alguém. Então acabei pedindo a residência e hoje em dia estou eu aqui. O que foi a adaptação aqui para uma, tinha experiência internacional, a world music é uma música que é aceita de certo, por todo lado, mas como é que foi a reação aqui, como é que foi a integração aqui no meio artístico? Para mim foi muito fácil, eu achei assim, muito natural, fácil talvez... Claro, tem altos e baixos, mas eu achei muito natural. Conheci, talvez graças ao meu marido, que também está na música. Então, ele me abriu muitas portas. Porque, assim, a gente vai conhecendo gente, e cada encontro cria uma ocasião. Acaba conhecendo as pessoas certas para te darem o apoio, encontrar um bom manager, encontrar uma boa companhia e tal. E acabou... E eu gostei, foi um afeto, assim, muito espontâneo. Eu achei que as pessoas aqui tinham uma energia que tinha muita coisa assim a ver com o Brasil, assim, um apego à família, um jeito caloroso de ser. Eu me senti sempre muito bem.
não vivo assim numa comunidade nem brasileira, nem francesa, nem quebequense. É meio que a comunidade é um pouco artística, que é meio multicultural e multicor, multicolor. E eu acabo encontrando mais brasileiros através da capoeira que eu pratico. E aí sim, tem mais as festas e a música e tal. Mas senão no meu dia a dia eu me sinto aqui como uma boa habitante do Quebec, de Montreal em particular. Rien, ce n'est presque rien. Quelques petits grains de ma langue à ta langue qui voyage. Bien, plus doux que raisin. Frais le fruit si fin de ce cher écarlate qui déteint. Isto é uma pergunta assim um bocadinho arrojada, se calhar, de fazer, mas gosta de cantar à capela ou não arrisca? Gosto de cantar. Você está querendo que eu cante agora aqui? Sim. Mas o quê? Ai, meu Deus! Não sei, mãe. Ó, vou cantar uma que eu sempre canto à capela nos meus shows. Então. Ah, ótimo. Oh, gunte maraboca e ala e soba. Oh, loxum inae jana inae manja. Ogun te maraboca e ala e soba. Ola chum e nae jana e nae manja. São rainhas do mar. Ah, muito bem. Quem é que é? Interpreta a Marisa Monte. É uma canção mais antiga. Não sei de quem é o autor, mas era a Marisa Monte que interpreta. Acho que é no primeiro disco dela. Bia, foi um prazer. É um prazer, muito Inês. Obrigada. E muito sucesso. A Lusac TV está presente na Caixa Desjardins dos Portugueses no âmbito do Festival Portugal Internacional de Montreal, com a exposição Potencial Económico da Língua Portuguesa, apresentada por Luís Aguilar, e com a presença do embaixador de Portugal e com o senhor secretário de Estado, José Cesário. Esta exposição é resultante de um trabalho de investigação, portanto, um estudo que foi encomendado pelo Camões Instituto da Cooperação e da Língua, ao ISCTE, nomeadamente o professor Luís Reto, que coordenou o estudo e que resultou um livro e esta exposição extremamente visual, com dados sobre o valor económico da língua portuguesa. Até aqui nunca se tinha contabilizado, não é? Quanto é que vale a língua portuguesa? A gente não tem hábito de pôr essa questão. E eles responderam que esta exposição mostra, em termos de número, é que a língua portuguesa representa 17% do PIB de Portugal, o que é significativo. Pode-se compreender. Por exemplo, se as trocas comerciais são feitas na mesma língua, a quantidade de documentos, de traduções, de intérpretes, enfim, de muitos elementos que favorecem mais quando essas trocas são feitas na mesma língua. Pronto, isto é apenas um pequeníssimo dado numa galáxia enorme de números, da importância do número de falantes, que põe em evidência, que valoriza em termos objetivos a língua portuguesa. Não em termos patrioteiros, a nossa língua, blá, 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 mas em termos muito concretos, que, confrontado com aquilo que outras línguas fazem, dá-lhes um bocado de resposta. O português, sim, é uma das quatro línguas mundiais, é a língua mais falada no hemisfério sul, é uma das línguas com mais possibilidades de crescimento e é uma língua que se tem afirmado no desporto, com o Cristiano Ronaldo, na ciência, na arquitetura. Na arquitetura nós temos um prémio Pritzker, equivalente ao prémio Nobel, com o Souto de Moura, tivemos antes o Cisa Vieira e, portanto, em ciência, o António Damásio, na moda, a Joana Vasconcelos, em todos os domínios, Portugal, um país
pequeno, se confrontado com outros países, mas que dá cartas na cena mundial. Vou falar também do José Saramago, o Prémio Nobel de Literatura. Portanto, tem havido aquilo que o nosso filósofo Eduardo Lourenço chama uma nova idade de ouro cultural de Portugal. Nós colaboramos sempre com o professor Luís Aguilar em qualquer programa que ele faça ou em qualquer trabalho que ele queira apresentar. E, portanto, porque a língua portuguesa, no fundo, é aquilo que nos une. E os nossos membros, os nossos associados, devem falar a língua portuguesa. E, portanto, como a nossa comunidade, infelizmente, tem tendência a desaparecer aqui em Montreal ou a diluir-se no meio da população, qualquer projeto em que a língua portuguesa seja primada, nós estamos aqui para apoiar. Não quis deixar de vir aqui a Montreal. Eu sempre apreciei muito o modo como o Dia de Portugal era comemorado aqui. Eu sei que nos últimos anos tem havido alguns percalços com as comemorações e, naturalmente, eu venho aqui para dar exatamente um sinal da importância que tem este dia, da importância que é nós podermos estar todos juntos. Nós, os portugueses que estamos lá e os portugueses que estão aqui. É preciso não se esquecer de nós. É preciso termos consciência de que Portugal é o conjunto de todos os que estão lá e os que estão fora. E a dimensão e a importância do país tem a ver exatamente com toda essa gente. Os milhões de pessoas que estão fora são fundamentais não apenas para o desenvolvimento interno do país, mas sobretudo para a projeção da imagem do país, para a divulgação do país, dos seus produtos, das suas empresas, da sua vida cultural, da sua cultura, tudo isso. Sem dúvida. E qual é a importância de ter uma exposição como esta aqui em Montreal? Esta exposição tem conteúdo, tem muito conteúdo. Vale a pena que as pessoas a vejam, reflitam bem sobre o que representa hoje a língua portuguesa no mundo. Esta exposição permite, exatamente, que as pessoas, de uma forma fácil, percebam um conjunto de factos. Que o português é uma das línguas mais faladas no mundo, quinta língua mais falada no mundo, a terceira língua mais utilizada na internet, a primeira língua mais falada no hemisfério sul, e hoje um fator de emprego, um fator de desenvolvimento muito importante e, sobretudo, o grande fator de ligação entre os 8 países lusófonos, os países que assumem a língua portuguesa como a sua língua oficial. No passado dia 3 de junho decorreu a abertura oficial do Festival Portugal Internacional de Montreal no restaurante Porto Escala. O festival fez uma homenagem especial a todas as personalidades que já foram condecoradas pelo governo português ao longo dos anos. A Helena Loureiro foi igualmente homenageada pelo festival. Há dias recebi um e-mail de uma amiga minha em Lisboa com um link para um vídeo no YouTube e com a mensagem no género: olhem para a escandaleira que é o financiamento dos partidos políticos em Portugal, deem conhecer isto a toda a gente. Naturalmente fui ver do que é que se tratava, abri o link, era então um programa da manhã da televisão. Daqueles programas da manhã onde estão as senhoras, geralmente, e com os animadores, sempre bem dispostos com os convidados. E o convidado daquela manhã estava muito exaltado, como aliás é seu hábito, que, para aqueles que o conhecem, tratava-se do senhor Marinho Pinto, que é o antigo bastonário da Ordem dos Advogados e ficou famoso por aquelas grandes colas que ele por vezes tinha na televisão, e com uma certa razão, quando se revoltava contra a lentidão do sistema de justiça em Portugal, contra a corrupção de certos advogados e de certos juízes. Ele, geralmente, quando o via, achava que ele tinha muita razão e era convincente. Mas, desta vez, o assunto que o trazia acerca do financiamento ou da suposta corrupção do financiamento dos partidos políticos em Portugal é que me deixou de boca aberta, porque não consegui perceber lá muito bem onde é que ele queria chegar. O que ele dizia é que
E até depois fui ver a página web dele, onde tem uma porca deitada com os porquinhos a chuparem as tetas da mãe, onde dava a ideia de que a porca era o povo português e que os porquinhos eram os partidos políticos que estão ali a sugar o leite ao povo. Extremamente demagógico, muito populista, e não percebo, como digo, não percebo lá muito bem onde é que ele queria chegar. Porque o que se passava, o que ele criticava, é que ele dizia, e é verdade, os partidos políticos em Portugal recebem 3 euros e 10 cêntimos por cada voto que recebem dos eleitores. É uma forma, é isto que se chama o financiamento público. A maior parte dos países democráticos, onde há um sentido, um grande sentido de, realmente da democracia, é isso que tem, um sistema público de financiamento, muitas vezes também partilhado com financiamento privado. Ele voltava-se contra esse facto, contra o facto de os partidos políticos também terem direitos de isenções de impostos que o resto do povo não tem, e que faziam aquilo numa panelinha, que eles organizavam-se os partidos todos, e depois para levar o seu populismo ainda mais longe, e ao ponto de dizer quanto é que tinha recebido o MRPP, os Amigos dos Animais, o PSD, o PS, enfim, como se tudo aquilo fosse realmente um facto inédito que as pessoas não sabem, que os partidos andam a viver à custa do povo português. Ora, o que é que há de mal no financiamento dos partidos políticos, no financiamento público dos partidos políticos? Eu parece-me que é a maneira mais transparente, mais honesta, dos partidos financiarem. Porque se nós queremos ter uma democracia, temos de ter partidos. E para haver partidos, tem que haver financiamento, porque não se fazem campanhas eleitorais assim, do ar. É preciso fazer publicidade, cartazes, gente que trabalhe, telefones, computadores, assessores, sondagens, tudo isso custa muito dinheiro. E para isso é realmente necessário os partidos serem financiados devidamente. Porque se não forem financiados devidamente, o que acontece? Acontece aquilo que deu aqui no Quebec e que deu origem à Comissão Charbonneau, em que os partidos faziam financiar, porque o financiamento popular não chegava, faziam-se financiar pela porta do cavalo, através de donativos escondidos das empresas, que davam um bónus aos empregados. Os bónus desses empregados eram transformados em donativos políticos, e assim aqui se chegou ao sistema que se chama hoje aquilo de Bretton. Ou então podíamos ir para outro sistema, que é o sistema americano, onde todos os donativos são feitos pelo privado. E aí temos as grandes empresas, as Exxon, as petroleiras, os bancos, os fabricantes de armas, de automóveis, a fazerem contribuições chorudas de milhares de milhões de dólares, e são eles que compram as eleições, são eles que fazem com que o governo, os eleitores, melhor dito, votem nas leis que lhes convêm a eles. Ora, o que é que nós queremos? Nós queremos um financiamento transparente, que se possa ser verificado, contabilizado, ou queremos que o financiamento seja híbrido, como é aqui, uma parte dada pelos contribuintes, mas atualmente é tão pequena, é cerca de 100 dólares, e já não dá direito ao crédito de imposto que dava antigamente a contribuição financeira para os partidos políticos? Ou queremos um sistema, tanto quanto possível, mais público possível que seja? Eu parece-me que a solução do financiamento, que é, aliás, a que agora se está a caminhar aqui no Quebec, ao contrário do que está a acontecer no Canadá, que também já foi quase que a 100% público, e agora o governo do Sr. Harper está a reduzir e vai fazer com que se acabe o financiamento público, para ser completamente privado, o que vai dar aso, exatamente, à mesma corrupção da qual Madame Charbonneau se ocupa atualmente. Por conseguinte, quando vi aquele mail e aquele link e aquela entrevista do Sr. Marinho Pinto lá na televisão, muito exaltado, muito enervado, contra a corrupção dos partidos, e eu pergunto, mas aqui não há corrupção nenhuma, isto é transparência, isto é democracia. Porquê é que ele saiu à baila com aquela... E hoje, o curioso é que é esse mail da minha amiga, a dizer, olhem para esta corrupção e transmitem. São pessoas geralmente bem informadas, cultas, mas que se deixam levar assim para este populismo. Porque onde é que ele queria chegar aí é que é a minha questão. Onde é que ele quer chegar ao denunciar o financiamento público dos partidos políticos? Ele é um homem inteligente, foi assim que ele chegou a bastonar da Ordem dos Advogados, agora foi eleito recentemente nas últimas eleições europeias, portanto, é um homem
está habituado ao mundo da política, o que é que será que há um movimento em Portugal para se acabar com esse financiamento público que, ao fim e ao cabo, é feito por todos os portugueses, do qual, o qual gera uma competição sã entre os partidos? Ou, querem, ou será que há um movimento para se voltar atrás no tempo da outra senhora em que as empresas é que, ao fim e ao cabo, compravam as eleições? Se é por esse caminho que ele procura indicar, esse caminho que ele procura indicar aos portugueses, eu penso que ele está muito mal acompanhado, porque não é assim dessa maneira, não é através do financiamento privado que o sistema democrático se vai valorizar, antes pelo contrário. Em todo caso, esta é a minha opinião. Temos o prazer de receber nos estúdios da Lusac TV a Ana Karina da Paula, uma colega minha, andamos na escola juntas e hoje em dia ela é cientista. Olá, Ana Karina. Olá. A tão cientista, hein? É verdade, é verdade. Tive, portanto, decidi encaminhar para as ciências. Pode explicar o que é uma cientista? Uma cientista pode ser muita coisa, não é? Eu, pessoalmente, portanto, eu estudei cá em Montreal, não é? Contigo, como sabes. Fiz a licenciatura aqui na UQAM. Sim. Tirei depois um mestrado na Universidade de Montreal. E decidi continuar, portanto, e na minha continuação fui para Portugal tirar um doutoramento em bioquímica. Parece uma coisa muito... Para mim parece... Muito complicada, parece, não é? Parece complicado. Portanto, formas mais simples. Eu estive em Portugal a tirar o doutoramento em bioquímica, mas estive a trabalhar sobre uma doença, que é a fibrose quística, durante 12 anos. E gostaste de... Gostei imenso. Foi muito interessante. Foi muito trabalho. Tirar um doutoramento é muito trabalho. Quantos anos de mestrado e quantos anos de doutoramento? Portanto, o mestrado até foi relativamente rápido. Só fiz um ano de mestrado. E habitualmente é? Normalmente é dois. Normalmente é dois. As coisas correram bem, portanto, tive sorte. É porque és muito inteligente. Exato, exato. Portanto, as coisas correram bem, só tirei um ano. Doutoramento, depende dos países para país, mas, portanto, em Portugal eu fiz 5 anos. Normalmente é a média entre 4 a 6, sim. Portanto fiz 6 anos de doutoramento no total. E como é que... Porquê cientista? Porquê? Eu acho que... Portanto, é a curiosidade. Quando eras pequena, tu fazias assim, tipo, como não, a gente vê na televisão, aqueles... Não fazia experiências, mas sempre tive muita curiosidade em perceber como é que as coisas funcionam. E como é que decidiste ir para Portugal para fazer o doutoramento? Portanto, eu quando estava a tirar o mestrado aqui em Montreal, eu conheci o meu marido, na altura não era, mas conheci o meu marido atual, e optámos por eu ir para Portugal porque ele já estava a trabalhar. Oh, sim. E era mais fácil, eu queria tirar um doutoramento, podia tirar um doutoramento em qualquer parte do mundo, não é específico a cá no Canadá, não é? E também estava com curiosidade de ver o que é que eu podia aprender num outro país e de facto também fugir um bocadinho do inverno. Também veio jogar na decisão. Pronto. Isso não foi difícil? Não, essa parte não foi difícil. Não foi difícil. Não foi, não. Tiveste algum um choque cultural, apesar de falares português e de conheceres as tradições e a comida, houve uma dificuldade a esse nível? Houve uma dificuldade, sim, algumas. A ciência que se faz em Portugal é um bocadinho diferente, porque o dinheiro é menor, não há tanto dinheiro como cá. Como cá. Portanto, temos que fazer muita coisa com pouco. Mas aprende-se muito a fazer as coisas assim. Também tive um choque cultural em termos de tratar de papéis e coisas do governo. Isso foi um choque muito grande. As coisas fazem-se muito mais lentamente. Não sei se é do clima, mas as coisas fazem-se muito mais lentamente. Isso teve um choque cultural. Não, agora a comida e a língua, não tive. Foi igual a cá. Pois. Yeah, mas é a mesma diferente. É a mesma... e depois de Portugal... Tiveste lá quanto tempo em Portugal? Portanto, em Portugal tive 8 anos. E depois de Portugal? E depois de Portugal recebi um convite para ir para Pittsburgh, no Hospital das Crianças, a tirar um pós-doutoramento. Tive lá quase 3 anos. Regressaste para Montreal? Sim. Já estás cá há quanto tempo?
Quase há um ano. Quase há um ano. E o que é que fazes agora em Montreal? Portanto, neste momento sou coordenadora de investigação no Hospital Notre-Dame, aqui do CHUM, aqui em Montreal. Trabalho com uma equipa que faz transplantes pulmonares. Adquirimos uma máquina que permite a conservação dos pulmões fora do corpo humano. Portanto, há uma falta de órgãos para transplante muito grande e aquela máquina permite manter os pulmões vivos fora do corpo e, portanto, há três cenários que se podem passar. Um pulmão está ótimo para transplante, portanto, será transplantado. Uns que estão muito maus e que não são usados. E uns que a gente acha que não temos bem noção se é possível ou não. Utilizá-los. Portanto, a máquina permite durante umas certas horas mantê-lo e a gente, portanto, fazemos uns testes depois ao órgão para perceber se eventualmente ele pode ser transplantado ou não. Para ter uma ideia, portanto, o ano passado, cá em Montreal, houve 52 transplantes. Que não foi muito e eu pensava que... Quer dizer, cá para a província foi enorme, foi um ano excepcional. Mas comparativamente ao resto do mundo, não é. Em Portugal, eu só tenho dados de entre 2008 e 2010, que acho que só houve 25 transplantes em 3 anos. Portanto, é muito pouco. É pouco. É muito pouco. E porquê? Quer dizer, aqui na província do Quebec é um bocadinho diferente do que em Portugal. Portanto, em Portugal, toda a gente é considerado como doador, está implícito. Cá em Montreal, não. Portanto, as pessoas têm que assinar a carta da maladie, que toda a gente conhece. Só que isto não basta. Eu não sabia. Eu pensava que quando nós assinávamos é que... Não, isso não basta. Portanto, tem que se assinar e tem que se falar com os familiares. Porque o que acontece é que as pessoas assinam e no momento da morte, portanto, é um momento muito difícil para a família, obviamente, há certos membros da família que não querem. Pois. E a partir daí não se passa nada. Pronto. Portanto, é bom assinar e falar com as famílias. Tens intenções de... sair de Montreal? Olha, eu aprendi a nunca dizer que nunca. Yeah. Portanto, não aprendi a nunca dizer nunca. Eu acho que, portanto, a gente saiu de Pittsburgh e decidimos vir para aqui para o Canadá porque, pronto, a gente obviamente saímos de Portugal pelas condições económicas que estão agora, neste momento, lá e em geral na Europa. Pois. Portanto, eu acho que aquilo ainda vai demorar algum tempo. Alguns anos, eu penso. Portanto, antes da coisa... Agora, passar férias é um sítio ótimo. Mas gostavas de voltar para viver lá? Na minha velhice gostava. Ah, como nós todos. Na minha velhice gostava. E o teu marido gosta de estar cá? Portanto, este último inverno foi difícil. Eu tenho que confessar que ele achou um bocado difícil. Mas eu disse-lhe que se ele sobrevivesse este inverno, que estava pronto para mais 10 ou 15 anos à vontade. Ana Karina, muito obrigada. Obrigado, Cléo. Por ter aceito o nosso convite. Ficamos a saber mais uma personalidade na nossa comunidade portuguesa. Obrigada. E nós vamos ficar por aqui, mas fique connosco. Vamos fazer uma pequena pausa. Quando sobe a temperatura, mexe-se.
coração, ritmo tropical, me quedo louca, ven a mí. Perco os sentidos, sube a pressão, sube, sube. Quando tu bailas, acelera o coração. Sinto o teu corpo, dá-me paixão. Se danças comigo, quero dar razão. Quando sobe a temperatura, mexe a cintura. Ai, ai que loucura, ai, ai que loucura. Quando sobe a temperatura, mueve a tua cintura. Ai, ai que loucura, ai, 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 ai. Sobe a temperatura. Eletro samba. Quando sobe a temperatura, mexe a cintura. A Lusag tem o grande prazer de receber hoje um convidado de marca, nem menos nem mais do que o Sr. José Rodrigues dos Santos, personalidade mais conhecida da televisão portuguesa, mas sobretudo pelos seus livros e como escritor. Muito obrigado por ter vindo ao nosso convite hoje. Veio a Montreal especialmente para apresentar o seu último livro. Antes de entrar propriamente nesse livro, gostava que desse a conhecer para os nossos telespectadores uma pequena resenha da sua biografia, como é que chegou ao jornalismo, para começar. Sabemos que nasceu em Moçambique, que voltou para Portugal, voltou não, foi para Portugal, os seus pais é que regressaram a Portugal porque eram naturais lá, esteve em Macau, fez rádio, televisão. Gostava que nos fizesse uma pequena resenha, portanto, dessa sua vida até chegar agora com já 13 livros publicados, 13 romances, porque depois ainda temos que contar os ensaios também, 6 ou 7. Eu nasci em Moçambique, como disse, não é? E depois comecei a trabalhar profissionalmente na Rádio Macau, em Macau. Meu pai era médico ao trabalhar na rádio, pronto, comecei a ter o contacto com a escrita, não é? Depois tirei o curso em Lisboa, e de jornalismo, e fui trabalhar para a BBC em Londres. Voltei para Portugal e então comecei a trabalhar como jornalista. Mais tarde, já no ano 2002, escrevi o meu primeiro romance. Pronto, e a partir daí comecei a trabalhar mais nos romances, embora continue a fazer os jornalismo. Mas continuo também a fazer o telejornal, porque cada vez que vou a Portugal tenho o prazer de o ouvir e de o ver lá. Mas só uma pequena sublinhar que não fez assim jornalismo qualquer. Fez a Guerra do Golfo, foi correspondente da CNN, ou ainda é, aliás, com vários prémios recebidos. Portanto, a sua carreira no jornalismo não foi apenas como uma pequena introdução à sua carreira de escritor. Sim, pronto, é evidente. Mas, digamos, as pessoas em geral acompanharam um bocado, até, ou aqui no Quebec através da RTP Internacional, ou quem esteve em Portugal, naturalmente, quem esteve em Portugal acompanhou mais. E portanto, continuei a fazer jornalismo enquanto repórter, fui a vários sítios e estou a fazer o telejornal desde 1991. Setembro de 91, portanto já lá vão 23 anos. E portanto, quer dizer, o jornalismo para mim já não tem muitos segredos, é uma coisa que eu já faço há bastante tempo, as pessoas conhecem muito por isso. Agora, o trabalho da escrita tem sido mais novidade. Aliás, essa é a que me leva à pergunta: como é que consegue, com a sua atividade de jornalista, porque os seus livros são extremamente pesquisados. Não me é muito difícil, eu trabalho, sou uma pessoa que trabalha rápido e, portanto, não tenho particular dificuldade aí. E concilio, uma vez que eu faço, por exemplo, neste momento estou a fazer o telejornal de segunda a domingo, mas na semana seguinte não estou a fazer o telejornal e, portanto, quando isso acontece, isso permite-me escrever ou fazer viagens de promoção de livros, como, por exemplo, ao Quebec. Bem. E, portanto, através dessa gestão do tempo, as coisas fazem-se. Não... Assim como há escritores que fazem romances históricos para nos ensinar de uma maneira mais agradável o que é a história,
Estou-me a lembrar, por exemplo, de um Ken Follett, não é? Aliás, estou à espera ansiosamente do último volume da trilogia sobre o século XX, que adoro. Da sua parte, é praticamente o mesmo processo, mas em relação ao conhecimento científico. Não só. Também a verdade é, por exemplo, eu publiquei A Fórmula de Deus, que é um romance sobre ciência, que teve muito, muito êxito nos países de língua francesa. Também há algumas críticas da Igreja. Não na Fórmula de Deus. A Igreja foi mais por causa do Último Segredo, que era sobre a figura de Jesus. Mas, digamos, A Fórmula de Deus é um romance sobre ciência. E é um romance que procura responder esta questão. Será possível usar, ou melhor, provar cientificamente a existência de Deus? Pronto, esse é o desafio que o romance sempre tem, uma história de espionagem, que é tem uma história de amor, porque há à volta de tudo isso, não é? Que é um manuscrito novo que aparece, do Einstein, que aparece chamado, e o manuscrito chama-se A Fórmula de Deus, justamente. E esse manuscrito aparece no Irão, e então o nosso herói, que é o Tomás, que é um historiador português, tem que ir ao Irão, digamos, a trabalhar no manuscrito. E a CIA americana transforma-o num agente duplo. Portanto, ele está lá a trabalhar com os iranianos, mas está a informar os americanos. Claro que depois corre mal, os iranianos descobrem. Mantém essa parte, essa é toda a parte ficcional, que é aquilo que nos faz virar a página, não é? Saber o que é que vai acontecer a seguir. E os iranianos prenderam, e agora? Como é que vai ser? Não. Bom, mas depois esse manuscrito leva-nos para um mistério que não é ficcional, é um mistério real, que é descobertas da ciência, relativamente recentes, que indiciam que o universo não é um acaso. Portanto, resulta de uma intenção. Ora, se o universo resulta de uma intenção, é porque existe uma inteligência criadora. E daí remete-nos à questão de Deus. Não necessariamente ao Deus da Bíblia, mas a uma entidade qualquer que é intencional. E, portanto, o romance, eu, digamos, através da história ficcional, eu explico coisas sobre o universo. Eu tive muitas pessoas que me disseram que leram o romance. Olha, eu li o romance, gostei muito, e tenho pena de não ter lido quando eu tinha 15 anos, porque eu teria visto as aulas de física na escola de uma maneira totalmente diferente. Portanto, são livros bons para as pessoas começarem a leitura e tudo isso, para dar aos filhos. Da forma deles, é um romance que funciona bem aí. Teve muito êxito em Portugal, foi o livro mais vendido do ano em Portugal, no ano de 2006. Em França chegou a número 1. Disseram-me também que aqui no Quebec vendeu muito bem. Então, chegou a número 1 em vários países do leste e tudo isso, portanto foi um romance que saiu. Você é dos escritores, provavelmente atualmente, dos mais vendidos em todo o mundo. Dos portugueses. Pelo menos, claro. Português sou, mas, desde a morte do Saramago, depois de ter ganho o Prémio Nobel, tornou-se muito vendido. Mas eu tornei-me vendido antes do Prémio Nobel, que aliás nunca irei ganhar, não é? Mas o importante aqui é explicar que eu tenho um romance efetivamente de ciência, tal como este novo que eu estou a lançar agora, que chega agora aqui ao Quebec, que é A Chave de Salomão. Pronto, também é um romance, é um thriller, com uma história de detetives, também com uma história de amor. Que é a continuação, de certo modo, da forma de Deus. Da forma de Deus. Mas tenho romances que são sobre história. Exato, também, é verdade. Por exemplo, tenho O Anjo Branco, é uma história passada na Guerra Colonial, em Moçambique, e é uma história de família. O meu pai era médico em Moçambique, o meu pai nasceu em Penafiel, ao pé do Porto, e pronto, foi novo como médico, tirou tropical e foi para Moçambique, e criou um serviço médico aéreo. Uma vez que havia poucos médicos lá, não havia hipótese, e o território era muito grande, claro, ele não tinha hipótese, não havia hospitais para toda a parte, então ele arranjou um avião com dinheiros do Estado português e da Gulbenkian. Um género de avião ambulância. Exatamente, ele era um piloto aviador. Aquele próprio? Um médico aviador, flying doctor, não é a expressão, que como há na Austrália. Uhum. Ele montou esse serviço, portanto, ele tinha um avião, voava, ia de aldeia em aldeia, aterrava no meio do mato, pronto, e fazia campanhas de vacinação, tratava as pessoas, normalmente os problemas eram logo identificados, sabia-se logo qual era, paludismo aqui, era pronto, febre amarela ali, pronto, já sabia, ele sabia mais ou menos lidar com isso. E um dia entrou numa aldeia em que toda a gente tinha morrido. Portanto, essa história é verdadeira. Portanto, eu, a partir dessa história, contei, fiz uma ficção inspirada em factos reais, num livro chamado O Anjo Branco, que era a alcunha do meu pai, porque ele andava sempre vestido de branco. Era um branco, não é? Em África. E vinha num avião branco, que era um avião com um branco com uma cruz vermelha, não é? E vinha do ar, não é? Portanto, alguém tinha essa alcunha, então eu utilizei essa alcunha para título do romance, é O Anjo Branco. Portanto, esse é um romance histórico.
Em relação ao seu, a este seu último livro, portanto, que veio aqui lançar em francês, portanto, La Clé de Salomon, não foi editado ainda em português. Não, é porque nós decidimos... O que aconteceu foi que o livro foi muito bem acolhido. Os meus livros foram muito bem acolhidos no mundo de língua francesa. O editor francês pediu-me para fazer uma edição conjunta em 2014, em português e em francês. Deu tudo bem. O que acontece é que as nossas edições em português ocorrem sempre em outubro. E ele explicou-me, a essa altura, já temos o processo adiantado, que no mundo de língua francesa, a melhor altura é abril-maio, por causa do verão. As pessoas compram o livro para ir para a praia ler. E, portanto, tinha que ser nesta altura. Mas, portanto, acabou por ser o livro sair, embora não fosse essa a intenção original, Mas quer dizer, antes de Portugal. Quer dizer que você escreveu, portanto, o livro há já muito tempo, a ter dado tempo aos tradutores para preparar o livro para a edição francesa. Em que outras línguas é que vai sair? Isso é cada editora, em cada país, vai decidir se publica ou se não publica. Pois, pronto, isso são decisões que não são nossas. Mas, quer dizer, eu estou publicado em 22 línguas. É natural que uma grande parte destes editores também queiram publicar os livros. Exatamente. Um poliglota que nós vemos que é, de algum modo acompanha as traduções ou analisa as traduções? Não, acompanhei uma, sobretudo a inglesa. Acompanhei, por exemplo, esta da Clé de Salomon. Eles enviaram-me para eu fazer uma revisão, tinha uma semana para fazer a revisão, mas só que enviaram-me quando eu estava na Ucrânia, para a RTP. E são meus amigos, eu estou aqui no meio da confusão, não é? Eu não vou ler nada. E, portanto, acabei por não ver a... Não li a versão francesa. O que citou o nosso José Saramago, e há uma coisa em comum com ele, que é a passagem do livro para o cinema. Há um livro seu também... Bom, os meus livros estão quase todos eles entregues a produtoras, mas entre estar entregue e o projeto existir, depois ele aparecer, depende de um conjunto de coisas. Por exemplo, A Fórmula de Deus era um livro que estava quase a ser feito em filme. Os direitos foram adquiridos por uma produtora espanhola que ia trabalhar com uma produtora americana. E, no fim, o que aconteceu foi que veio a crise. Portanto, a produtora americana começou a cortar nas despesas e, portanto, a partir daí o filme não se fez. Eu, na verdade, não me preocupo muito com os filmes. O meu trabalho é fazer livros, não é preocupar-me com filmes. Portanto, se os filmes aparecerem, tudo bem. Se não aparecerem, tudo bem. Sobretudo se aparecerem, que caiam na mão de um realizador que seja capaz de prestar homenagem à obra inicial, porque muitas vezes nós ficamos decepcionados. Quase sempre, porque são linguagens diferentes, não é? Os filmes são... Tem uma linguagem própria que a literatura não tem. Pois, e, portanto, e são muito mais sintéticos, portanto, têm que deitar muita coisa fora. Exato. São experiências diferentes. E tem que contar a história numa hora e pouco, duas horas no máximo, enquanto que o livro a gente tem várias semanas, por vezes, para claro. O poder ler. O seu lançamento aqui no Quebec é uma iniciativa da sua editora francesa, que tem uma sucursal aqui. Tem números em relação às vendas? Em língua francesa, A Fórmula de Deus vendeu 230 mil exemplares. Em Portugal, como eu disse, foi o livro mais vendido do ano. E até agora, A Fórmula de Deus tem uma performance fantástica em Portugal. Vendeu 190 mil. Portanto, nós podemos ver que em língua francesa já vendeu mais. Também é natural, são mais consumidores, não é? Mas também dá uma mostra de como ele tem tido aceitação no mercado de língua francesa. E, do que me dizem, no Quebec em particular, também teve muito boa aceitação. Mas, enfim, pronto. É uma situação interessante esta, que nós, em Portugal, normalmente somos importadores de cultura. Portanto, encontramos aqui num ponto aqui em que, através destes romances, conseguimos exportar um bocadinho, não é? Portanto, e até mesmo para pessoas que, por exemplo, têm os filhos que nasceram em França, ou que nasceram no Canadá, ou que nasceram no Luxemburgo, podem mostrar aos filhos, olha, aqui há autores de portugueses que, pronto, têm aceitação em toda a parte. E é verdade, nós não temos, assim, uma grande galeria de autores traduzidos. Exatamente, e mais, por exemplo, eu estive em Bordeaux há quatro semanas e... Aconteceu uma coisa curiosa. Eu entrei numa livraria, tem a maior livraria do mundo de língua francesa em Bordeaux, chama-se Mola. E entrei lá e eles disseram, olha, aqui está pronto, a zona dos autores da América Central, os autores da Europa de Leste,
os autores da Península Ibérica, pronto, tinha. Portanto, e os meus livros não estavam aí, estavam na Zona Central. Quer dizer, não são definidos já como literatura étnica. Étnica, e isto é um avanço muito importante. Sim. Quer dizer, já é mainstream, já é visto como mainstream. Portanto, Bem, José Rodrigues dos Santos, eu quero, portanto, uma vez mais agradecer o ter-se deslocado aqui aos estúdios da Lusac TV e renovo os meus votos de que tenha o maior sucesso com este livro, para acrescentar aos milhares de livros já vendidos em todo o mundo. Muito obrigado. Bom, Inês, e aqui termina o nosso programa. Mas não se esqueça, todas as segundas-feiras, às 21 horas, não perca a Lusac TV, com repetições durante a semana. E a não se esquecer também a telenovela Bem-vindos a Beirais, de segunda à sexta, das 6 às 7 da manhã, do meio-dia à 1 e das 17 horas às 18 horas. Contamos consigo na próxima semana. Tchau! Ninguém me dirá.